toca um ponto a matéria da polícia. Uma arma aí, ela foi apreendida. Eu fui conversar com Emerson Gardenal, né, um delegado de polícia aqui na nossa região. Ele foi explicar sobre essa apreensão. A arma foi apreendida. Abre a tela para nós da câmera do meio. Obrigado, está ótimo, Lucas. Ó, a princípio aí é um revólver, né? Só que o rapaz, ele mudou em alguns aspectos, ele alterou e acaba sendo crime fazer uma coisa dessa. É, vamos acompanhar a matéria exclusiva do programa Piracicaba agora. Emerson Gardenal, pode soltar. Polícia Militar apreendeu uma arma e está sendo apresentada agora aqui no plantão policial. Vou conversar com o delegado Emerson Gardenal para falar sobre a questão dessa arma especificamente. A gente vai acompanhar as imagens, Emerson. Foi apresentado então aqui pela Polícia Militar, né? Qual que é a procedência dessa arma? Como é que foi a ocorrência? Os policiais militares foram acionados em determinado local para atender uma ocorrência de disparo de arma de fogo, onde dois indivíduos teriam ali anteriormente discutido, em decorrência da situação de uma briga de filho, alguma coisa desse tipo, e um dos indivíduos que havia discutido acabou ingressando no imóvel e pegando uma arma de fogo, e disparado, não em direção àquele que havia brigado, mas disparado para o alto. Isso aí configura uma infração. Os policiais foram até o local, acabaram conversando com o sujeito, entraram no imóvel e localizaram a arma. E aí, deu voz de prisão ao sujeito, está sendo encaminhado agora para o CDP, Centro de Detenção Provisória aqui de Piracicaba. E a característica dessa arma, o que foi interessante notar, que é um revólver que foi transformado numa espingarda. Mas o que muda com essa modificação? A tipicidade da conduta e também a pena. Quando o indivíduo ele altera, por exemplo, qualquer característica de uma arma de fogo, a pena que é de 2 a 4 vai para 3 a 6. Puxa vida. E é inafiançável. 2 a 4 é afiançável e de 3 a 6 é inafiançável. Então, como ele ainda disparou a arma, então acrescenta a pena ainda do artigo 15 da lei do Estatuto de Desarmamento. Então a pena desse indivíduo vai ser bem, bem complexa. Diante disso, a gente vale a pena tocar no assunto novamente. Quem recebeu uma arma aí de herança ou tem uma arma que ela não tem registro, a melhor maneira é entregar essa arma aí numa delegacia ou na Polícia Federal. Sim, eu entendo dessa forma. É muito mais simples, porque a pessoa, será que sabe manusear a arma? Será que conseguirá eventualmente manusear a arma no momento de desespero? Tem que se pensar exatamente nisso. Por quê? Você ter uma arma... quando você não precisa estar ali, você saber que está ali, é uma coisa. Mas no momento que você for precisar dessa arma, será que você vai ter condição de usar essa arma? Quais são as condições que vai usar a arma? Exatamente. Saber que você vai precisar eventualmente matar uma pessoa, saber que você vai... E isso se não estiver equivocado. Porque muitas vezes o indivíduo pode achar uma situação e não estar acontecendo aquilo que ele está achando. E aí ele já fez o disparo e já usou a arma. Fez o disparo, já usou a arma, pode ter toda uma consequência penal, inclusive. O sujeito ser recolhido, ser preso, exatamente em decorrência dessa situação. Então, precisa pensar bastante, exatamente bastante. Receber a herança de alguém é mais, com certeza, prudente fazer a devolução. Entra em contato na Polícia Federal, na Polícia Civil, e aí vê qual é o desfecho para que esse evento aconteça. Tem alguma penalidade? Às vezes a pessoa recebeu essa arma, mas não era minha, era de um parente, de um amigo, deixou para mim. Ele entregar essa arma, ele vai responder alguma coisa? É crime ele entregar a arma? Não, entregar a arma não. O que é crime é ele manter a arma. Então ele não pode. Quando ele for fazer, por exemplo, a entrega, então tem todo um procedimento. Não é simplesmente pegar a arma e estou indo levar na delegacia. Porque ele pode ser preso com isso. Então tem todo um procedimento para que isso aconteça. Então primeiro ele deve entrar em contato na Polícia Federal, dizer que tem uma arma, que recebeu essa arma de herança e que está querendo devolver. O que ele precisa fazer? E os policiais federais vão orientá-lo acerca do procedimento. Correto. E aí, a partir da orientação, é que deve ser tomadas as providências. Está aí o professor e delegado Emerson Gardenal, sempre muito claro em suas explicações, né? Então, olha o perigo aí, né? Você tem uma arma em casa, de repente modificar. Ah, vou modificar essa arma, eu trabalho com isso. O material, sem dúvida, né? Foi muito bem elaborado aí, mas infelizmente, né? O proprietário não sabia que isso era crime. E é crime aí, não tem fiança, como o Gardenal explicou para nós aí. Ficou à disposição da justiça. Parabéns aí, o Emerson Gardenal.